Fala galera, estamos aqui iniciando uma partida super legal. Eu aqui ao lado do meu parceiro, meu filho Juan Bueno. E aí, tropinha, se inscreva no meu canal. É isso aí, se inscreva no canal do Juan e a gente vai aqui usar o Free Fire Max. Essa versão do Free Fire, que ela é bem melhor que a versão anterior. É, e aí tropinha. nos proporciona uma jogabilidade muito bacana. Então é isso. Nesse primeiro momento, o Juan vai iniciar aqui a partida, mostrar para vocês direitinho, mostrar para mim também, que estou agora disposto a aprender a jogar Free Fire, né, Juan? É. Pra gente fazer umas parcerias, eu já vou logo dizendo, vou dar muita capa nessa galera aí. É. Você tá sorrindo, mas você vai ver como é o tio jogando, hein? Eu quero ver. Pronto. Então é isso aí, galera. Iniciando aqui. Opa, você já tá vendo que a roupa mudou e que a corrida mudou, legal, né? Legal, olha. Aqui, ó. Olha aqui os layout, efeitos. Olha os efeitos. É muito bacana. Olha aqui, ó. Aqui, ó, o jeito que você corre. É muito legal. Muito legal mesmo. Que eu caio com... Não caio com player, não. Então essa é do senhor, essa partida. Que só caiu o boot, mano. Só caiu o boot? Só. Continua gravando. É, que só tem... Aí, na hora que cai, na hora que só cai boot, aí é melhor o senhor matar os boot. O senhor ir aprendendo, né? Então vamos pular do avião logo, porque nós somos é desse. Nós gostamos de andar de avião é pulando. Não, vou ir lá na pique logo, porque na pique, no clock. No clock é mais longe, pique é melhor. Aqui, tropinho, ó. Calma aí, tá muito bom. Baixo, muito bom. Vou pegar aqui. Na hora que eu pular, eu dou pro senhor. Do jeito que cai. Massa, que descida massa. É massa, né, pai? Se eu soubesse, eu teria pulado quando eu fui pra São Paulo. Eu teria pulado do avião, não estiver sobrevoando o aeroporto de Guarulhos. Eu tinha pedido um paraquedas desse pra pular, né, não? É, legal. Eu fui esperar o avião descer. Esperar o Uber depois. Eu teria pulado logo onde eu queria ficar, né? É. É isso aí, galera. Isso. Vamos dar muita capa nessa tropa aqui, viu? É, vamos dar muito capa, né? É. Ó, duas Vector já pro senhor, ó. Que Vector pronto. É muito boa. Muito bem. Agora eu vou trocar esse UD aqui, porque é Ave Maria. Sem ser ruim. Tem que aumentar tudo no 100. Trocar mira precisa. Colocar aqui, ó. Cadê? Indicador de dano novo. E sem sangue. Pronto. Agora sim, pai. Agora com o senhor. É só caçar os players. Tem que ir girando a tela, ó. O senhor ir girando a tela, que o senhor gosta de jogar só de um dedo. Eu vou preparar um de perfeito pro senhor. Um de um dedo, então. Aí, ó. Aí o senhor vai usando os dois dedos, ó. O senhor vai usando os dois dedos. Que o botão de... Aqui, ó. Tá metralhando o senhor. Mas não acerta, que ele é ruim de tiro. É, eu quero só ver ele, que eu gosto de ali, pôr ali, energia. Ah, tira mais. Eu, quando eu boto pra atirar, eu boto logo pra arrochar mesmo, filho. Não tem esse negócio de ficar dando mole pra negrada, não. Ave Maria, o vídeo vai dar mais de 15 minutos. Vai, porque a partida aqui é dura. É, demora. Né? Você tá indo pro gás, olha aí o gás. Vai pra safe. Eita. Passei. Tem que ter cuidado aí, que esses caras devem estar escondidos aí. Ele vai pulando, vai apertando o botão de pular. Aqui, pula. Agacha, sobe. Cadê? Aí, ó. Cadê? Eita, coloca gelo. Não, calma aí. Coloca gelo em ela aqui. Escutar a ruxinha do senhor. Cara, velho. Cara, deixa o senhor aliado. Olha lá o mediante. Vai, atira. Tira mais. Derrubei. Pronto. Agora vamos pegar o loot dele, né? É, pula, senão pronto. Não passa
esse lado, ó. Maria. Pronto, agora sim. Agora nós estamos armados igual o Rambo. É. Até o Rambo pede pra gente. Até a foice, parece a foice da morte ali. É, foice da morte aqui, ó. Olha o barulho dela. Eita, que aí deve arrancar até as árvores. Agora tem que caçar os caras de novo. Você tá indo pra pedra, vira pra cá. Entra dentro da casa, vai que tem gente aí dentro. Tem como pular a janela também. Olha lá, 12. Achei uma 12. Tô vindo passo, tô vindo passo. É MP40. Tá aqui, tá aqui. Fora. Vai, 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 vai. Tira. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu acertar o cara. Vai, tira, tira. Calma aí, calma aí. Outro lá, outro lá, outro lá, outro lá, outro lá. Atirando o cara, pega, correndo. Pega, pega, pega. Cara, velho, o cara correu, velho. Pega. Ah, pra esses caras parece que são atleta, filho. Os caras são atleta. Sim. Porra, mano. Olha lá, costa, costa. Eita, era play. Ah! O cara me pegou pelas costas. Aqui, ó, esse cara aqui, ó, o butizão. O cara pegou o senhor pelas costas. Ah, que vacilão. Então, tropa, se eu ver o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, tchau. Até o próximo dia. Valeu, galera!